Salve galera do BRAP, beleza? Temos aí mais um dia de trilha. Acabamos de descer aqui, estamos indo sentido ao Ninho das Águias, aqui em Caxias. Vou encontrar o resto do gurizada lá, porque minha moto tinha estragado a embreagem. Então conseguimos arrumar e fazer a troca aí. Agora estamos indo buscar os guris. Vamos descer aí, ó. E tudo certo. Empinada, velho! Hã? Sim! Empinou! Mais ou menos! Mais ou menos! Mais ou menos! Thank you.
2000 anos depois. Vem! Nada a ver, irmão. Pode vir. É nóis, ó, no 12, 7,5, 8, 12. Pode vir.